Rei dos Coins, diamantes com ótimos descontos. Compre pelo primeiro link na descrição do vídeo. E aí, pessoal, tudo certo? Estamos aqui de volta com mais um vídeo daquela sériezinha delícia aqui, ó, com a nossa boa menina. Ela mesmo. Aquela sériezinha de GLA aqui que vocês tanto curtem. E como vocês viram no vídeo anterior de GLA, meio que eu não tenho mais o que fazer no jogo, tá ligado? A gente tá aqui só na boa esperando lançar a próxima atualização, que é a de Alabasta, pra poder trazer conteúdo novo. Até porque a parte PVP do jogo não me é muito atrativa, tá ligado? Eu não curto muito essas coisas, eu gosto muito de jogo PVE. Mas, pra não ficar sem vídeo, a gente dá uns rolê, tá ligado? No vídeo anterior foi um PVPzinho, então a gente se esforça nesse aqui também. Pra tentar ao menos umas vitórias, né? Pelo amor de Deus. E teve a atualização que lançou o torneio e tal. E já foi liberado pra poder pegar o Bartolomeu, que ele tá aqui. E a Rebeca. Essa belezura aqui, moleque. Já dá pra pegar eles. O Léo e a Macherie ainda não dá. Provavelmente semana que vem, mais ou menos, eu acho que dê, que liberem. Mas o problema é assim, tipo, eu queria muito a Rebeca. É óbvio que eu queria a Rebeca, né? Vocês sabem por quê. Olha isso. Mas o problema é que pra pegar ela, a gente tem que usar medalhas de campeão, tá ligado? Eu não tenho nenhuma. Ah, mas Léo, como é que consegue essas medalhas? Olha aqui, basicamente, a cada uma medalha é um fragmento. A gente precisa de 100 pra liberar. A gente consegue isso aqui nos torneios. Aqui, ó, se você pegar em primeiro lugar no torneio, primeiro lugar, velho, você tem que ganhar de todo mundo. Você ganha 7 moedas de campeão lá. Ou seja, se você ganhar em primeiro lugar, você consegue 7 fragmentos do personagem. Velho, é muito complicado, mano. Ou seja, Rebequinha, minha linda, você vai ficar pra um futuro muito distante. Mas é isso aí. Pro vídeo de hoje, eu tô querendo tirar uns PVP, porque virou já o PVP e tava no X2, agora foi pro X3. É, vamos ver aqui como é que tá meu ranking. Aqui, ó. Leozinho de boa menina tá na posição 352. São 108 vitórias e 157 derrotas, meu Deus do céu. Um percentual de 40% de chance de vitórias. Nossa, velho, é muito pouco. Mas vamos lá. Faz tempo que eu não tiro uns PVP com a boa menina. Só vamos, moleque. Eu vou mostrar pra vocês o que eu sei fazer. Ou seja, nada. Beleza, meu time é Lau e Zoro. Nossa, aquele... A gente tem que matar a Vivi, velho. Já vem com a Salomé. Calma, calma. Boa, mandou bem, garoto. Vai, Vivi. Pegou. Vai, gente, foca na Vivi aí, pelo amor de Deus. Ai, desgraçado. Ah, tá. As estrelas são até decentes do meu time. Eu não tô entendendo nada. Esses bichos estão me empurrando. O problema aqui é a Vivi, tá ligado? Boa, Lau. Curti, mano. Lau mitou. Toma. Ah, velho. Essa daqui tá muito garantida, tá ligado? É só a gente levar esse Kurobe aqui, que provavelmente já foi. Que eu fiz, mano? Nada a ver essa jogada. E depois é só levar o Drake. Cara, relaxa. Deixa que eu mato esse otário aqui. Disse pra deixar eu matar. Deixa eu pegar uma kill. Ele não deixou. Agora tem que matar esse dinossauro. Sai fora, velho. Ó, ó, ó. Que delícia, moleque. Será que ele consegue me matar? Eu tô achando que esse desgraçado não vai conseguir me matar. Eu vou é fugir. Não vou não, não vou fugir não, porque aqui tem coragem. Toma. Sai fora. Ih, eu quero a kill, eu quero a kill, eu quero a kill. Droga. Droga. Os caras não deixaram eu pegar uma kill, na moral. Eita, moleque, o Kurobe e a Vivi veio pro meu time. Vamos lá, Salomé. Sei lá, eu acho que aqui é legal a gente matar o Brook. Vamos ver. Não vai correr não, teu otário, volta aqui. Ih, moleque. Caramba, muito confuso isso aqui. Não pegou. Mano, eu tô nervoso, na moral. Cadê a Vivi? Calma.
Para de ser chato, bicho. O problema é esse Luffy, tá ligado? Ele, ou ele usar o Girl Turn, que é a mãozona, ou o Girl Second. Por enquanto a Vivi tem que correr que nem uma desgraçada só. Isso, Vivi, boa. Mas não sei se foi muito inteligente, mas tudo bem. Ai, usou na Vivi. Nossa, a Vivi simplesmente sumiu, tá ligado? É, PT, eu acho que não. Meio que não rolou aqui, tá ligado? Opa, peguei os três, tá legal. Mano, eu acho que não dá, não tem mais o que fazer. Olha isso. Olha que otários. É, Kurobe, não. Meio que não rolou agora não. Poxa, Léo. Só na bad, meu bom. Opa, agora o Luffy e o Kuro tá no meu time. Porém, tem um Sanji no time deles, o que é de se preocupar. Mas vamos tentar matar o Brook. Sai daqui, Tashi. Olha aqui, otário, tá focando em mim. Legal. Facinho da merda aqui. Olha. Fiquei imune na hora certa, mano. Best jogador. Eu conseguindo meio que ajudar a levar o... Ah, não. Eu conseguindo ajudar a levar o... Ai, que bosta, o Brook. Já seria bom. Levei uma vida só dele. Não, dá tempo. Droga. Mano, focar em mim, que é isso? Não gostei, achei essa partida aqui muito ofensiva. Vocês têm a obrigação de ao menos matar esse Brook mongoloide, na moral. Bem que o Kuro já tá indo, e o Luffy ali já tá quase na vala também. O Kuro foi embora e abandonou o Luffy. Gente, já era. O Sanji e o Tashiji tá de vida cheia, mano, na moral. Aí, ó, falei, deu ruim já. Bom, eu vou um pouquinho de Zoro, só pra gente ver se dá uma diferença no time. Assim, eu jogo... De Hancock eu até jogo bem, mas no X2, no X3 eu não consigo me sair muito bem, porque o povo começa a focar em mim e começa a dar uma merda, tá ligado? Com o Zoro eu acho que eu vou sobreviver mais tempo, vamos testar. Opa, mas meu time agora tá legal. Mihawk e Anami. Vem que o time deles tá bem chato. Nossa, odeio essa skill. O time deles tá bem chato. A ideia agora, eu acho que é a gente matar a Nami, tá ligado? Meu Deus, tem duas nuvens agora, é difícil de entender. Aquela Nami ali que eu quero. Só vem. Droga, eu fico embaixo. Ah, fica aí, tô otário. Vai morrer do mesmo jeito. O problema é que eles estão matando a nossa Nami, tá ligado? Gente, caramba, pior que a Nami explodiu, o Drake. Tchau, Drake. Na moral, você vai morrer, filhão. Você vai morrer pela minha mão ainda. Ai, errei a skill. Não, o Mihawk pegou. Que mongoloide. Ah, otário, toma. Que ela fez? Sai fora, vai morrer. Não, ele pegou minha kill. Mano, o que tá acontecendo com esse jogo? Ai, ai. Esse aqui vai morrer pela minha mão, sai. Não, Mihawk, não mata. Calma. É agora. Toma. Aê, Léo Up derrotou. É bom mesmo. Olha lá, ele tá tentando me atacar, ficou bravinho. Com o Zourinho tá rendendo mais, hein? Vamos ver. Eita, moleque, agora o Bastille tá no meu time e o Mihawk tá aqui pra roubar minhas kills de novo. Para, Mihawk, que skill chata da desgraça. Nem vi qual é o time deles. É um buchinho e um Shaw. Ai, o que mais? Tem um Zoro? Eu não tô entendendo nada. Eu tô perdido, não sei quem atacar. O que eu fiz? Mano, o que eu tô fazendo? Eu tô sendo hiper inútil aqui na partida. Tá legal. Calma aí que eu quero... Eu ainda não sei o que eu faço. Ih, otário, isso aí.
Aí, eu acho que eu peguei, hein? Toma, teus bosta. Fica aí mesmo, Zoro. Eu quero pegar esse Zoro aqui, velho. Ele tá quase morrendo. Nossa, o buchinho tá indo também. Todo time, eles estão muito focados em derrotar o Mihawk, tá ligado? Eles estão se ferrando legal. Eu pego os dois, hein? Toma. Doi que já foi. Vem. Eu pego então. Toma, teu otário. Nossa, não morreu. Nossa, não foi ainda. Minha kill, sai fora. Droga. Esse Mihawk pega muita kill, mano, na moral. Ah não, Mihawk de novo. Ah, mas tem um curinho. Um curo 5 estrelas, da hora. Vamos matar quem, gente? Reiju, provavelmente. É, Reiju. Nossa, olha, Reiju já virou pro inferno. Então, né, Reiju? Ai, tu otária, vem cá. Ah, o Bastilha do time deles. Olha aqui tomando as skills, tá ligado? Tá, ah, pegou. Droga, mais ou menos. Pior que a Reiju conseguiu se curar bastante, olha isso. Deixa eles em paz, matem a Reiju aí. Cuidado. Nossa, tô me envenenando, velho. Caraca, moleque. Aí, já foi. Enquanto esse Mihawk estiver caindo no meu time, eu tô feliz. Dá pra entender nada, tá ligado? O que que tá acontecendo? Assim, meio que eles têm uma leve chance de conseguir alguma coisa. Mas eu acho que não. Porque eu acho, eu ainda tenho bastante vida. Aí foi. Ah, já era, moleque. Nossa, Zorinho, é só vitória. Ai, droga, não desvia dos meus ataques, não. Que depressão. Toma, skill 1. Droga, não foi. Ah, tá rendendo muito, moleque. Vamos só mais um, só pra finalizar? Mas vamos pegar algum char diferente. Sei lá, tipo... Que tal uma Tashige, velho? Tashige 4 estrelas, sei lá. Nunca joguei de Tashige, não sei como que é direito. Vamos testar. Se eu ganhar esse duelo, quer dizer que eu tenho que deixar minha Tashige 5 estrelas, hein? Ela já pode evoluir. Se eu ganhar esse duelo, ela vai pra 5 estrelas. Tomara que eu não ganhe, eu tô sem dinheiro. Vamos lá, hein? Minha PT tá legal. Só que eu não sei usar Tashige. Tá, vou chamar um cara. Eu acho que é uma ideia legal a gente matar o Niji. Que essa skill da Tashige faz, meu Deus? Ah tá, esse bagulho aqui corta. Nossa, moleque, cadê o Niji? Pera aí, eu não tô entendendo nada, gente. Que eu faço? Ai, sai. Nossa, a Tashige é muito boa, velho. Ela é rápida demais. Opa! Para ele. Calma. Eita, foi, levei. Nossa, eu não tô entendendo nada. Eu só sei que eu sou rápido pra caramba. Eu tenho marido. Ah tá, skill level 100 da Tashige deixa os marines um pouco mais fortes, sei lá, alguma coisa assim. Vai lá, outro marine. Mano, não tô entendendo nada. Caramba, mano. Levei 2. Ih, moleque. Agora eu vou ter que deixar a Tashige 5 estrelas. Vamos encerrando o vídeo por aqui. Deu pra fazer altos duelos aqui. Como promessa é dívida... Próximo vídeo eu vou deixar a Tashige 5 estrelas e a gente tira altos PVP com ela, eu acho que vai ser legal. Tashige até que é um char bom pra PVP, ela é bem rápida, consegue fugir de bastante coisa. E ainda tem os marines pra chamar, tá ligado? Então, vamos ver, vou tentar descolar uma grana até lá.
Mas espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês curtem esses vídeos de PVP, deixem aí nos comentários dizendo porque eu trago mais. E também, se eu não for trazer vídeos de PVP, o que, que eu vou trazer, tá ligado? Não tem mais nada pra fazer nesse jogo. Então a gente sobrevive com isso. Mas espero que vocês tenham curtido o vídeo. Heróis, valeu, falou, se fui. Até o próximo vídeo, moleque doido.